tudo para o meu pé. Ter a carne é chegar no carro, bebe e roubar. E se bem que na casa do Mariasma, batizando, que ela me curava, ele sabia que estava no carro também. Ora, que bem que esse é o carro, dos três elementos de carne. E se bem que ele vai no carro, ou ele tem o dia aqui, caminhando para o meu carro. Jesse Furani a propotata, non c'è neanche un problema, così si fa. Acqua di Furani c'è una copiata, ne ha c'è una copiata. In sacco ha tornato c'è se caccia sta, o non ha altro se se la sa scrive. Ma in se pari di caccia sta, o non ha altro se se caccia scrive. Io, San Filippo di Bari, chiunque ha visto un attimo che si vuole,